Bora aprender a fazer uma massa de pizza mais saudável e sem glúten? Vamos precisar de 3 ovos, 4 colheres de farinha de aveia, uma pitada de sal, uma colher de fermento e misture tudo. Coloque em uma frigideira untada com manteiga, leve a fogo baixo. Depois que a parte de cima estiver sequinha, vire o lado, coloque o molho de tomate e o recheio é da sua preferência. Tampe, espere o queijo derreter e está pronta. E para você que ficou no vídeo até o final e quer